Bom dia, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Vamos tomar um café comigo? Estou preparando aquele delicioso pãozinho de frigideira de banana, com banana, aveia e banana, aveia e ovos. Estão servidos? Alguém me disse aí que eu tô gorda, hein? Que eu engordei. Quem falou acertou, é verdade. Tenho saído da dieta direto, gente, direto. Comendo coisas que não deve. Eu mostro pra vocês aí. Comendo misto. Aí não dá, né? Aí hoje eu comecei novamente com a minha dieta. Vou levar a sério, tá? Eu só vou bater mais esse ovo aqui, porque fouet, na realidade, ele não bate tanto. Eu gosto mais do garfo do que do fouet, hein? Será que eu sou problemática? Vou pegar aqui a batedeira para bater esse ovo melhor. Olha só, com a batedeira. Eu bato melhor, né? Eu gosto do ovo batido assim, sabe? Ultimamente vocês têm visto aí, né? Vocês ainda viram. Eu bati, foi do pãozinho sem glúten com a batedeira. E gostei. Esse pãozinho eu já tenho a receita aí, tá? Mas quem não pegou a receita, olha só. Coloquei dois ovos aqui. Isso aqui é farelo de aveia. Que por sinal, gente, fui fazer o mingau. Eu nem sei se farelo de aveia pode fazer mingau. Que mingau ruim! Meu Deus do céu! E fica todo empelotado, sabe? Muito ruim mesmo. Não gostei. Vamos colocar uma pitadinha de sal. Vou botar meu óculos aqui. Tem alguém me ligando. Ah, já passou. Tinha alguém ligando. Ó, uma pitadinha de sal. Não precisa colocar açúcar, gente, porque a própria banana já tem açúcar. Vou misturar. Aí para misturar é melhor, porque se for com a batedeira esfarela muito. Olha, fica nessa consistência aqui. Não precisa mais nada do que isso daqui, ó. Ó, e fica um café da manhã bem nutritivo. Você fica saciada com esse pãozinho. Ó, coloquei aqui um pouquinho de óleo de coco. Ele tá durinho, sabe por quê? Porque o tempo não tá quente, né? Então ele fica durinho. E a minha voz tá assim desse jeito, anasalada, porque por causa desse aparelho móvel. É claro, comer não pode comer não, sabe? Mas como eu levantei agora, tomei um banho e vim direto fazer esse pãozinho aqui, né? Ó, aí a frigideira a gente põe para esquentar, ó, só com um pouquinho de óleo.
E você põe o pãozinho. Aí é bom deixar no fogo baixo e ele vai sair bem gordinho. Daria até dois pães aqui. Aí eu vou deixar no fogo baixo, porque ele assa, né? Pra ficar bem assadinho. Deixa eu pegar a tampa aqui. Ó, põe a tampinha. Vou colocar nessa trempe aqui, que ela é um fogo bem mais baixinho. Deixa eu ver. Vamos ver de trás. Ah, dá no mesmo. Vai ficar aqui até assar por baixo. Quando assar por baixo, eu viro. Vamos virar o pão, gente? Vamos dar uma viradinha e eu vou colocar... Ó, tá macio, ó. Vou colocar um pouquinho mais de óleo ali aqui por baixo, do óleo de coco, pra não agarrar. Ó, coloquei mais um pouquinho a coisa de óleo. Esse vai ficar mais gostoso do que os outros, hein? Tá tão fofinho. Eu acho que é por causa do farelo de aveia e a forma que eu bati o ovo ficou diferente, né? Pode ser essas coisas também. A gente tem que estar sempre dando uma... Sempre inventando, né? Sempre inventando não, testando. Testando. Vou tirar meu chá daqui que ele já tá quente. Dá mais uma balançada e tem que deixar, porque tem que ir bem baixinho mesmo, porque tá douradinho do lado de cá, mas ele tem que cozinhar todo por dentro. Então tem que deixar abafado. Deixa abafado, ele cozinha, né, todinho por dentro. Se deixa aberto, aí não funciona. Aí, gente, ó, ficou pronto, ó. Ficou dessa corzinha aqui, porque eu gosto bem torradinho, tá? Ó, olha que delícia. Olha, gente, olha, e ficou altinho. Talvez até abaixe depois que esfriar. Mas enquanto tá quente, ó, tá... tá altinho. Vou esperar um pouquinho. Vou esperar ele dar uma esfriadinha. Um pouquinho, pouca coisa, tá? Só pra puxar mesmo o cozimento, mais ainda, pra poder partir. Aí a gente vê a textura direitinho, né? Eu gosto de ensinar as coisas, gente, mas eu gosto de ensinar direitinho. Porque se o negócio não ficar bom, não adianta eu colocar uma receitinha aqui, mas que na hora que vocês vão fazer, vai estar ruim, não adianta. Né? Eu já coloquei ele de uma vez, já fiz. Só que não foi com farelo de trigo, de aveia. Farelo de aveia me parece que é melhor, mas eu quero ver a textura por dentro, tá? Então é por isso que eu fiz isso. Porque, ó, como é na frigideira, eu penso assim, é a mesma coisa da panela de pressão ao sol. É a mesma coisa na panela de pressão. Quando você faz uma comida na panela de pressão, você não tira a pressão, deixa a pressão sair sozinha, e o que que acontece? Fica as coisas cozidinhas, se tiver que ficar soltinho o arroz, fica soltinho. Se você tirar antes da hora, ainda tá molhado, não puxou toda a água do alimento, o grão não puxou toda a água que a gente colocou ali. Assim eu tô fazendo aqui, porque a quentura vai puxar cá pra dentro do omelete. Falei besteira? Acho que não. Ai, não sei, gente. É assim que eu vou fazer, e pra, vamos ver se vai ficar bom, tá? Vou adoçar o meu chá aqui enquanto isso. Vou adoçar o chá. Agora vamos partir aqui, né? Olha que bonito. Vou partir ao meio aqui. Não, tô gravando. Olha, gente.
Olha só. Olha. Com farelo é muito melhor e batendo o ovo daquele jeito é muito melhor. Gostaram? Se gostaram, compartilhe, deixa seu like, tá? Eu vou partir aqui, vou tirar uma foto dele, mas eu vou tirar partido assim mesmo, vou partir ele em quatro. É muito, dá pão pra caramba. Olha só, quatro fatias, ó, quatro fatias generosas. Generosas e fofinhas, gente. Fofinha. Vamos ver isso aqui, como é que tá? Ó, ó, muito bom, gente. Um chazinho. Ontem eu tô com mania de comer pão. Voltei a comer pão. Gente, o meu estômago fica. Eu tenho estômago alto. É só comer pão, começar a comer essas besteiras. Meu estômago tava desse tamanho. Eu passo mal. E com as comidas, comida saudável é diferente. Não é aquela delícia. Mas são, ó, não tá ruim. Não tá ruim. É claro que não é igual um pão. Tudo que faz mal a gente quer comer, acha mais gostoso. O saudável a gente não quer. Ó, mas vale, gente. Vale sim. Eu ontem, o estômago tava muito elevado. Eu tomei um chá de espinheira santa. E eu falei assim, e amanhã? Pensei, é horrível a sensação. E eu falei assim, amanhã não. Amanhã eu vou pegar minha dieta, vou fazer firme, porque senão não dá. Gente, bom dia. Fiquem com Deus. Uma ótima semana para todos, tá bom? Que Deus possa abençoar a vida de cada um. É que tudo que você necessita nessa manhã, nessa semana, nesse dia, nesse mês, Deus possa colocar a mão sobre cada um de nós, né? Que tudo aquilo que nós necessitamos, Deus esteja pronto para nos socorrer. E Ele está sempre para aquele que crê. Tá, gente? É o que eu desejo para todo mundo, do fundo do meu coração. Para todos, para todo mundo e principalmente para todos aqui do meu canal. Tá? Que Deus abençoe todos. Todos, todos, em nome de Jesus. Beijo, gente.